Hey, Rizzo. Olha o arco-íris ali, ó. Olha a lagostinha. Deixa eu ver se consigo pegar. Já difícil, né? Eles são muito ligeiros. Au! Fica da hora, caralho. Não vou nem filmar, vou só ali ir apreciar. Cara, o tamanho de tudo isso aqui, né? Só metade. Só metade. Mas eu subi, né? Mas, ó, ou em cima da bicicleta ou empurrando. O importante é que veio. De um jeito ou de outro. Aí via Hulk, voz. Até hoje. O pessoal vê Saci pulando. Nossa, doido. Não, não.